O crente é cheio do Espírito Santo. Ele evita problemas. Ele evita polêmica. Ele evita, meus irmãos, guerras de todos os jeitos. O crente cheio do Espírito Santo. Ele morre de problema. E nós vamos procurando de uma vida de paz. Let's live a life of peace. Paz entre nós. Peace among us. Nós precisamos, meus irmãos, viver de acordo com os outros. Viver em paz entre nós. Mas irmãos, deixe de fazer julgamento temerário. Don't make your own judgments. Pare de mandar as pessoas para o inferno. Stop sending people to hell. Pare de fazer julgamentos às pessoas. Stop making judgments from your mind. Você também está com os pés no chão. Você também pode fracassar. Olhe para a sua vida. Examine-se o homem a si mesmo. Olhe para a sua vida. Veja as questões de problemas da igreja. Veja as questões doutrinárias da igreja. Para o pastor da igreja. Existe uma vida cheia do Espírito Santo. The evil spirits. Os maus sentimentos.